Não tô gravando aqui. Barcão, hoje nós estamos indo para o Xiriuini, aqui a bordo do barco Tumbira, mais uma pescaria no barco Tumbira. O barco agora adesivado lá, ó, dentro de pesca profissa, moleque, é fraco não. Hoje nós estamos embarcando aqui em Novairão, devido à situação de seca no rio, ó, no Rio Negro. A operação achou melhor embarcar aqui em Novairão, tá mais fácil. Aí é o barcão que a gente vai estar aí a semana toda aí gravando para vocês, mostrando o interior do barco. Vou mostrar para vocês agora. Ali ó, pesca profissa, ó. Show, hein? Daqui a pouco vou entrar aqui. Vou primeiro entrar no barco. Voadeiras. Já tem gente se escondendo aqui, não precisa se esconder. Eu já sei que você tá aí. Aí, ó. Olha o cara aí. Vou mostrar aqui pra vocês um pouco aqui do interior do barco. Vou vir aqui. Ah, aqui tá geladinho, aqui tá uma beleza. Esse aqui é o salão onde a galera aí se reunir, ó, pra almoçar, fazer as refeições. Tiagão, toma conta da. Ah, meu freezer ali recheado. Ô, Tiago, já vai servir um negócio pra galera aí, Tiago? Mostra aí. Abacaxizinho com limão. Isso é docinho esse abacaxi. Eu vou pegar minha suíte aqui. Vou mostrar aqui a suíte que eu vou ficar. Esse é bom, esse é bom. Pode ir lá que já tá no mato já. Ê, Misael! Olha com o que eu tô pescando aí hoje, ó. Misael pé quente. É o Misael pé quente. Peixe bom, hein, Misael? Ó. Peixe bom, peixe bom. Tem um drop aqui, galera. Olha só. Olha o tamanho do cavalo, Misael. Pacão. Vou tirar esse peixe aqui pra você.
Peixe é todo seu, meu amigo. É isso aí. Vamos bater uma fotinha, Misael? Bora. Será? Passa aqui na câmera, Misael, pra galera de casa ver. Que operação é essa, Misael? Fala pra nós. Pescando com Misael, Rio Cheruenim. Aqui é exclusivo, hein, Misael? Exclusividade. Nós estamos no Rio Baixo, muito peixe. Muito peixe. O barco vai até ficar aqui em cima, né, Misael? Ah, o barco vai ficar agora parado aqui no Rio... Cheruenim. No Rio Cheruenim. E vamos descer de lancha rápido para... Manaus, pegar a galera, né? Para quem quiser vir pescar, ainda tem semana esse ano, né? Temos. Aproveitar, galera, a seca na Amazônia. Aproveitar que o negócio aqui tá pipocando. Isso aqui acontece uma vez na vida, eu tô na morte com uma seca dessa. Verdade. Então, pescadores de plantão, aproveita. Vem capturar o seu troféu. Vamos soltar o bicho, Misael. Aê, garoto. É isso aí, meu amigo. Pegou o outro? Quebrou a vara. Eita! Ai, ai, mira aí o toco da vara aqui. Me dá o toco da vara aqui. Você vai puxando o peixe. Você vai puxando. Vai trazendo o peixe aí. Parece que fosse uma sua, hein? Isso aqui é trabalho conjunto. Ai, ai. Ai, só aqui mesmo, hein? Ah, aqui no Rio Cheruenim tá de tudo. Eu vou te falar também, hein? Vamos fazer uma propaganda negativa pra essa... Pra essa... É o que vara essa, hein? Deixaram tojo, mano. É um peixe bonito. É peixe bonito, pô. Esse tipo de pescaria aqui, gente, ó. Não, só tem aqui. Outro peixão. Nossa, esse foi lá na goela, hein? Deixa vocês tirar isso aí. Ó, duas piraradas aqui, bonito. É, vai. Aqui, na minha frente. Aqui, coisa mais linda. Aqui, aqui. Aí, pirarara, gente, aí. Tinha duas. Não, vamos lá, meu irmão. Você tá louco? Hehehehe.
Caraca, velho. Foi? Na que eu taquei na caída. Ave Maria, deu cabeleira aqui. Olha o tanto de peixe, galera. Que loucura, velho. Esse peixe para você, você não tira ele da água. A gente vai tentar capturar outro, galera. Fazer um dublê para vocês aqui. Eles gostam de colher, gente. Olha lá. Agora veio. É no jig. Nossa senhora, olha, olha, olha a força, gente. Olha a força, gente. Olha a força desse peixe, mano. Nem não tão grande assim, galera. Olha. É dublê pra vocês. Dublê de açu. Coisa mais linda. Aí, Dudu. Olha o peixe no seu jig lá, Dudu. Olha. Ali, na colher, um paca. E aqui um açu. E tem mais peixe ali, gente. Ó. Coloca. Hã? Saiu daí? É, um saiu. Agora isso aqui, não fazer imagem dele. Puxa, é bonito, hein? Ó, jig da Lure Make. Quase saindo também, não. Passou bem no canivete ali, não sai nunca. Coitado aqui, tá bem pego, viu? Vamos bater umas fotinhas. Agora, galera, eu vou soltar esse peixe. Tiramos algumas fotos. Calma, garoto. Tu pegou tão bem pego. Aí, ó, jigzinho profissa da Lure Make. Pega bastante, hein, gente. O peixe tava manhô, jogamos a colher. O da colher foi embora. Aí, mas vê esse aqui. Fazer a alegria da gente. Aí, na que você quiser. Isso, aí. Pra começar o dia bem. É açu, né? Paca não. É açu. Já pega aí na isca. Do meu amigo Senna. Aí, Senna, o que, que tá acontecendo aí, ó? Tamanho do cavalo. Você viu aí porrada aí, ó? Tira ele pra mim, Misael. Tô nervoso. Vai, não resistiu a esquina não. Esse aqui é a King Jet, eu acho. Passa ele aqui na câmera, Misael. Hoje eu tô aqui com o pé quente. Dono da operação, Misael. Por isso o nome é Pescando com Misael, né? É isso aí. Eu cheirei o início de exclusividade. Pode soltar o bicho, meu. Boa, garoto. Nossa senhora. Olha lá, tô vendo ele lá. Colocou a garatê atravessada. Choque. Tá atravessado na boca dele.
Joque 128. Da Nitrofish. Da Nitrofish. Esse é isso. Isca do momento. Não, profissional, isca do momento, caralho. É verdade. Aí tá aqui do lado direito aqui, ó. Lado esquerdo aqui, ó. Tem dois? Tem dois? O peixe foi pra lá, cara. Tá aqui, ó. O peixe tá aqui, ó. Deu uma volta aí e tá pra cá, ó. Alguém vai ter que molhar a cueca agora. O peixe é forte, hein, Misael? Olha, você tá louco. É? Isso vai pro YouTube. Tá, a mãe da égua. É. Aí pode cortar e fazer o nó de novo. Bateu uma foto sua, Misa. Dá, dá, tá 70. Fácil, fácil. O que foi? Segura que é bom. Segura que é bom. E o boto tá ali, hein? Cuidado. É um açu. Ou é um paca, sei lá. É um paca. Outro. É dublê. Ê, Toninho, raça logo seu peixe, não o boto cata ele. Rápido. Não o boto pega ele. Enfia a vara debaixo d'água quando o peixe passar no barco. Isso. Raça logo ele pra fora. Senão o boto vai pegar ele. Falei pra você que eu ia pegar na colher, Toninho? Pode ser do meu, rapaz. Aí, Toninho, ó. Bonito. Você é maior do que o meu, Tony. É. Quanto será que dá esse meu? 60? Não dá não, não dá não. Olha lá, ó, peixão, ó. É, 50 e pouco, mas é um peixe bonito. Peixe bonito. Não, aquele ali tem que soltar no barranco, o boto vai comer ele. É, come. Contrário. Passa pro guia lá que ele tira pra você. Nossa, o boto catou. Catou? Catou. Olha lá. Filho. Da mãe. Pulou lá? O boto pegou ele. Tá fora do espaçador.
Tá no pau aqui. O peixe tá aqui. Olha o banzeiro dele ali. Olha aí lá. O peixe é grande, cara. E vai no pau aqui. Não, tá aqui ainda. Ixi, fudeu. Eu não tô vendo mais ele. É grande. Eu não tô vendo mais o peixe, não, te juro. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Ó, ó, ó lá, ó. Tá pra cá, junto. Pegar a câmera aí. Minha mãe. Tá aqui ainda. Eita porra. Oi? Ah, não tô afastando não. Ó, tá aí. E aí, professor? Rapaz, eu tô com uma encrenca aqui, Misael. Oh. Tô com encrenca aqui. Você trouxe pra pescar nesse girirni? Só pra arrumar essa encrenca, Misael? Peixe grande, hein? Peixe grande, cara. Peixe grande. Pega aí no jig head da Alligator. Olha lá, o piloteiro já tá com ele ali já. Ó, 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 ó. Olha aí. Tamanho da encrenca. Olha o tamanho do monstro, meu irmão. Liga em cima de novo. Caracas, velho. Deixa eu tirar aqui esse jig head. Pera aí. Cartão cheio. Cara. Cartão cheio? Rapaz, você abriu tudo isso aí? Tamanho disso, Misael. Moleque, aí, ó. Peixe bonito. Cara. Agora vamos fazer as fotos, hein, Misael. Aí, galera, olha. Olha o que, que te espera aqui no Xirini. Esse aqui, ó. A barra de ouro. Júnior, metade do peixe é seu, hein, filho? Você tá maluco, mano? Vamos fazer nossas fotinhas e já volto. Galera, depois da nossa sessão de fotos, trouxemos o peixe aqui com a sombra. Mais uma vez agradecer ao meu guia aqui, o Júnior. Misael, que tá aqui me filmando agora. Tá me acompanhando hoje na pescaria. Juntamente com a operação dele mesmo, pescando com o Misael. Troféuzão tá na mão. Mais uma vez, lembrando... Misael chega e tá falando, nossa senhora, o bicho é grande mesmo. Gente, ó, essa skin aqui não pode faltar na sua tralha não, viu? Pensa no trem matador. Aí, ó, hora da verdade. Essa é a hora da verdade. Vou virar o bicho aqui de frente pra lá, que é melhor. Ó, 72 cravadinho, ó. Mostra a boca fechada ali, Misael. Chegou 72, ó, boca fechada, ó. Abre bem a câmera agora, Misael, pra mostrar ele todo. Na câmera. Vendo? Deixa eu pegar a câmera. Isso. Abre bem a câmera pra mostrar o 72. Tá aí, galera, ó. Quer vir pescar num lugar que pega muito? É aqui, Rio Xirini. O telefone do Misael vai estar embaixo aí no vídeo aí. E na descrição também. Vai lá pro Júnior, que o Júnior fez tudo, foi sair da água. Aí, Júnior. Que beleza, Júnior. Peixe tá indo pra você, Júnior. É isso aí, gente. Vamos correr atrás de mais, tem muito peixe pra gente ainda. Valeu. Misael, o que, que você tem a passar, o que, que você tem a dizer em relação à pescaria aqui no Rio Xirini, a bordo do barco Tumbira? Hoje nós temos aqui, profissa, essa área que nós conseguimos com exclusividade,
tem mais ou menos 70 quilômetros de água. E hoje é um rio totalmente cheio de tucunaré. Essa área é uma área propícia só para o tucunaré açu. Tem muita quantidade de peixe, né? Tem muita quantidade, muita mesmo, né? Por se tratar que é uma área exclusiva. É uma área exclusiva, né? Hoje só nós operamos nessa parte de baixo aqui, entendeu? É uma área muito boa. E hoje nós estamos com esse barco aí, o Tumbira, né? É um barco hoje com todas as cabines climatizadas. Comporta quantos clientes? Quantos turistas aqui? Hoje nós temos nesse barco 12 cabines. No caso seria 24 pescadores, isso, no caso, uma turma até de 24 comporta. Até 24 a gente, esse barco comporta, né? Mas hoje o bom para trabalhar aqui no Rio Xeruim é 16 pescadores. 16, né? 16, porque para não bater muito a área, né? Entendi. A gente divide aqui essa área em três partes, parte de baixo, do meio e parte de cima. Beleza. Olha, galera, então ele passou aí um pouco do que tem que, da região, né, da quantidade de peixe, da exclusividade, de ser uma área só ele operando aqui dentro. E vocês ficam aí com as imagens da pescaria, espero que vocês gostem e vamos até o final aí, beleza? Conto com a ajuda de vocês e se Deus quiser encontrar vocês aqui no barco Tumbira, a operação Pescando com o Misael. Um abraço. Beleza.